te aplaudiria tua história. Pois eles não conhecem teu sofrimento, se apegaram somente em teu momento de glória. Quer saber se não me louco? Isso sempre aconteceu com os nossos pais na fé. Aconteceu assim. E apesar de serem escolhidos homens santos, cheios de Deus, suas histórias também tiveram seus momentos ruins.
vocês. As promessas que o Senhor lhe fez a você lá atrás, ele sabia das vezes que você iria magoar. E mesmo assim, ele fez a promessa. Então, decide de você se levantar, se reerguer e jogar na cara do diabo. Diabo, está aqui, eu vou te reerguer de novo. É isso que o Senhor me chamou. Aleluia. Aleluia. Essa canção é muito fácil. É uma oração que o nosso Senhor Jesus nos ensinou. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia.
Deus está na casa, quando a irmã Denise aqui louvava, aleluia. Não para engrandecer ela, por nome do Senhor ser engrandecido, aleluia. Eu vi como uma nuvem de fumaça, aleluia, está a casa de Deus, aleluia. Só vai sair daqui vazio quem não quiser, meu querido. Só vai sair daqui vazio quem quiser, aleluia. Quem quiser ser cheio nessa noite vai ser cheio, meu querido. A palavra do Senhor fala, aleluia. Livro de Eclesiastes, aleluia, capítulo 12, aleluia. Nós devemos buscar o Senhor, aleluia, enquanto nós ainda nós temos tempo para buscar, meu querido. Quantas das vezes quando nós nos encontramos lá no mundo perdido, aleluia, nós íamos para o elefante, não tinha hora para voltar para casa, meu querido. Quando nós estávamos lá no mundo, aleluia, nós pulávamos, nós dançávamos, aleluia. Agora, quando nós chegamos diante da presença do Senhor, aleluia, nós ficamos chidos, aleluia, nós queremos ficar parados, querido, no nosso canto, meu querido. Deus, aleluia, está atrás dos verdadeiros adoradores. Eu creio que aqui tem verdadeiros adoradores. Aleluia, tem adoradores, meu querido. Fica na dispensação, aleluia, porque a Bíblia fala onde é o Espírito, aleluia, e a tarde. Nessa noite, aleluia, como eu fiz a oração aqui no começo desse culto, meu querido, se tem crente, aleluia, que tem muito tempo que não sente a presença de Deus, tem crente, aleluia, tem muito tempo, aleluia, que não fala em miséria, que não fala, hoje é a noite, aleluia, de você falar, aleluia, Deus de fogo, Deus de fogo, y no deja de estar
fio do seu cabelo. Senhor, amém? Amém! Glória a Deus, aleluia. É um motivo de muita alegria estar compartilhando com vocês nessa noite, no primeiro culto de jovens. Eu vou estar ministrando uma canção. Eu espero que o Espírito Santo continue falando em nossos corações nessa noite. Eu peço que o Espírito Santo, neste momento, venha descer sobre nossas vidas nessa noite. Que o Senhor Jesus venha rasgar o céu sobre nesta noite. Que o Senhor Jesus venha trazer a salvação para nossa alma. Que o Senhor Jesus venha trazer a salvação para nossa família. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, não fiquem dispersos, não precisa. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus.